Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Cara, muitos bichos entrando. Olha isso, pessoal. Cara, não é fácil. Vou tentar fazer aqui a abertura andando um pouco. Apesar que eu não consigo ver nada pra frente, cara. Você é louco? Tô aqui ainda na parte da estrada. Pra quem assistiu o vídeo anterior, viu aí que eu mostrei pra vocês ali o lugar onde que era a casa. Tá? Não tem mais nem o alicerce ali, nada. Buracos ali, perigoso de pisar e a quebrar a perna, cara. Não é legal. Eu vou estar indo até ali agora, usando o aparelho K2. Tá, e depois eu entro pra casa, pra dentro dessa casa aqui, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. E detalhe, hein, pessoal, pra quem assistiu o vídeo aí, viu o reloginho que eu mostrei, que foi junto com a poltrona, no momento que eu fui colocar lá dentro do The Boiler Room, ele acabou caindo no chão, isso me chamou a atenção. Então é isso, tô seguindo aqui o horário das 3 da manhã e tentando... tentando algo para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. A casa está ali, ó, tá? Aqui ao lado tem aquele outro negócio de madeira ali pequeno. Bom, eu subi por aqui que foi mais fácil, tá, pessoal? Vou fazer o mesmo caminho, certo? E depois retorno e caio pra dentro da casa lá, ok? Eu mostrei pra vocês aí durante o dia a casa ali embaixo, onde tem aquela árvore que o rapaz se enforcou, onde foi cortado o galho, certo? Onde vocês sabem que eu fiquei conhecendo aqui o local devido ao rapaz ali que explicou sobre a situação aqui do lugar e a história do local, certo? Pra quem quiser saber certinho, assiste o vídeo anterior aí. Aqui, ó, aqui tem um buraco, certo? E o outro acho que tá pra algum lugar aí, é só ficar esperto, deve estar ali, ó. Então vou passar aqui nesse meio, me aproximar aqui dessa árvore, que eu acredito que eu já esteja aqui aonde era a casa, pessoal, tá? Foi removido todos os tijolos de alicerce, tudo que tinha, tá? Cara, que silêncio. Ah, olha isso, pessoal. O aparelho já começou a dar uns toques aqui. Olha isso, cara. Impressionante. Olha isso, pessoal. Aí, isso. Se comunique comigo. Entre em comunicação comigo. Cara, eu preciso mostrar aqui pra vocês. Deixa eu tirar a câmera aqui da posição. Acredito que a câmera deve estar pegando aí. Ah, olha isso, pessoal. Entre em comunicação comigo aqui. Existe algo aqui nesse local? Ah, isso! Se comunique comigo através desse aparelho. Parece que foi mais forte pra cá. Olha isso. Olha isso. Cara, dá uma olhada, pessoal. Olha isso. Cara, você é louco? Bom, pessoal, eu não sei certo, aqui, tá? Como que era a casa e o local perfeito
do acontecido. Certo, onde era um cômodo aqui, como que era? Cara, o aparelho tá estralando aqui, olha isso, pessoal, impressionante o local, certo? Olha isso, cara, como que estrala no vermelho aqui, ó. Você tá louco. Opa, opa, opa. Ó, o buraco tá logo aqui, ó. Se comunique comigo. Diga algo mentalmente aqui pra mim, eu peço. Vou fazer o seguinte, pessoal, vou estar desligando o aparelho aqui, ó. Cara, eu vou tropeçando aqui, tem muito. Eu vou descer. Opa, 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 opa. Cara, e olha isso, ó. Olha isso. O que eu vou fazer, pessoal? Tem mais buraco aqui, ó. Tem um, tem pra cá, deixa eu ver aqui, ó. Ali, tem um ali. Certo? Eu só vou descer até aqui, ó, pra mostrar essa parte que eu vim durante o dia aqui, eu não preciso dar a volta. Certo? Até porque não tem como ir, o mato tá muito alto. Certo? E agora sim eu vou estar retornando lá pra aquela casa. Ok? Vocês viram a energia aqui no local. Então o que acontece, pessoal? Olha isso, ó, pra vocês verem, ó. Olha isso enrugado aqui, ó. Olha isso, ó. Tudo arrepiado. Você tá louco? Bom, o que acontece, pessoal? Vocês viram aí que existe uma conexão aqui no local, certo? Ligada a essa casa, sem dúvida. Se o próprio solo aqui já fez isso, você tá louco. Bom, vamos lá pela parte da frente. Tá retornando aqui agora. E caindo pra dentro do local. Olha lá. Lembro bem aqui nesse lugar aqui, pessoal. Aqui, ó. Na minha frente aqui, na estradinha aqui. Eu conversando, fazendo uma abertura. Cara, e sentindo a entidade ao lado. Cara, não dá pra virar a lanterna pra mim aqui. Os bichos vêm, cara. Ah, que coisa. Opa, cara, que sentimento aqui, pessoal. Cara, que é isso, mano? Olha aqui, pessoal, não tem um bicho aqui, não tem nada, ó. Ai, minha nossa, se eu não conhecesse o lugar... Você tá louco? Ai, cara, olha aqui, ó. Olha aqui. Olha aqui. Pra vocês verem. Ai, minha nossa. Yeah.
Opa! Ah, chega, me embrulha o estômago, vocês não têm noção. Que é isso que eu tô escutando? Cara, espero que a câmera tenha captado. Impressionante. Bom, eu peço licença aqui do local. Olha aqui. Enrugado no máximo. Opa. Eu peço licença aqui do local. Cara, com certeza não tem algo aqui que não quer minha presença aqui no lugar. Olhar bem ao chão. Cara, que é isso que eu escutei, cara? Espero que a câmera tenha pego. Será que eu tô vendo ali direito? Cara, eu vou me aproximar aqui antes de olhar os cantos. Cara, é uma bolinha, não acredito. Pessoal, não é a primeira vez que eu gravo num lugar, certo? Olha aqui, ó, vou puxar ela com o pé. Olha isso. Opa! Acabo perdendo até a noção do espaço aqui. Não é a primeira vez que eu gravo nos lugares, certo? Que eu já vi bolinhas como essa aqui. Tá? Igual essa aqui, ok? Teve um lugar aí que eu cheguei a ver três delas, não sei se era três ou se era uma. Cara, tem algumas coisas que me faz recordar os lugares. Aconteceu aqui, o chão deu uma deslizada, eu não entendi. Tá, aqui onde ficava a poltrona. Cara, e olha essa cinta novamente no lugar ali, ó. Se eu não me engano, se foi a última a filmar, essa cinta veio voando pra cá depois. Cara, cê é louco. Nossa, olha aqui, ó. Perdi todo nas lanternas aqui, cara. Que o sentimento vai a mil aqui, que vocês não tem noção. Ai, minha cabeça. Toda vez que eu entro, começa a doer. Cara, e quando começa a doer a cabeça assim também não é legal. Opa. Cara, eu vi algo aqui, eu vi algo. Opa, deixa eu ficar esperto aqui. Com os morcegos dá uns rasantes nervoso, não é legal. Ah, opa, tem algo aqui próximo a mim. Eu sei que vós estáis aqui. Se comunique comigo. Entre em comunicação comigo aqui, eu peço. Opa, eu sei que tem algo aqui, pessoal. Tô sentindo que é aqui, ó. Opa. Cara. Descomunique comigo, olha isso, pessoal, dá uma olhada nisso, ó.
Dá uma olhada, olha isso, cara. Dá uma olhada, olha isso, cara, o aparelho, você é louco. Entre em comunicação comigo, eu peço. Se comunique comigo aqui. Opa, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Ai, ai, ah, cara, bateu alguma coisa no meu braço aqui, ó. Cara, e olha o aparelho, pessoal. Cara, dá uma olhada. Opa, opa, opa. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, mano. Olha isso, cara. Opa, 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 opa. Tô desligando o aparelho aqui, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso de novo, uma olhada ali, pessoal. Olha isso, pra vocês verem. Cara, dá uma olhada, dá uma olhada. Opa, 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 opa. Nessa parte, eu não sei aqui por quê, pessoal. Ah, minha nossa. Cara, e olha aquele pano branco aqui, ó. Olha isso, ó. Você tá louco? Opa, opa, cara, olha isso, olha isso. Pessoal, cara, eu não sei o que que tem aqui onde existia a poltrona. É a terceira vez que eu tomei um escorregão aqui, ó.
Opa! Olha isso mexendo, olha isso mexendo, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui mexendo. Opa! Cara, que sensação de algo me olhando aqui, vocês não têm noção. Cara, e olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, olha isso. Opa! Ai, minha nossa, cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Olha aqui meu braço, cara, dá uma olhada nisso, chega em ruga, cara. Olha, opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara, cê é louco. Cara, vocês viram isso? Opa, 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 opa. É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Oi! Ah! Ah! Amanhã.
poder olhar por alguém que não te deu a mão. Doenças criadas à destruição, um inferno na terra onde muitos vão. Vacinas criadas para remissão, palavras tolas sem explicação. A fome explica enquanto muitos